Brahmanandam Paramasukadam Kevalam Gyanamurtim Dvandvatitam Ganganasadrisham Tatvamasyadilaksham Ekam Nityam Vimalamachalam Sarvadisakshibhutam Bhavatitam Trigunarahitam Sadgurum tam namami. Desde já, bem-vindo. Presta muita atenção nestes ensinamentos. Esta obra que eu vou apresentar, que eu vou comentar, traduzir os versos, explicar o significado dos versos, é uma obra feita por Adi Shankaracharya. É Advaita Vedanta. E todos estes ensinamentos são os que são encontrados nas escrituras. Eles estão de acordo com as escrituras. Deves de escutar estes ensinamentos com muita atenção, depois refletir bastante sobre estes ensinamentos e meditar sobre estes ensinamentos para que eles possam dar frutos no teu coração. Anteriormente terminámos no verso 15, vamos para o verso 16. O buscador deve ser inteligente e instruído, com grandes poderes de compreensão, e ser capaz de ultrapassar as dúvidas pelo exercício da sua razão. Aquele que tiver estas qualificações está pronto para o conhecimento do Atman. Então, nesta visão, neste nível, as capacidades intelectuais precisam estar num nível tal que esta reflexão profunda, esta sintonia constante com o real e a discriminação entre o que é real e não real, estas faculdades devem estar disponíveis. Então, inteligente e instruído, versado nas escrituras, no conhecimento espiritual. Apenas ele que tem discriminação, cuja mente se afasta de todos os prazeres, que possui tranquilidade e as virtudes afins à tranquilidade, e que possui um anseio por libertação, é qualificado para buscar Brahman. Aquele que tem discriminação, cuja mente se afasta de todos os prazeres, uma coisa e a outra andam juntos, porque independentemente de entender intelectualmente Brahman e saber discriminar entre o que é Brahman e o que não é Brahman, tipo, complexo corpo-mente não é Brahman. Brahman é o que está antes ou além do complexo corpo-mente. E ainda assim, se mantém entretendo prazeres sensoriais, essa discriminação não é discriminação. Porque ela não produz um fruto real. Então, cuja mente se afasta de todos os prazeres, que possui tranquilidade e virtudes afins à tranquilidade. Eu expliquei de leve, nós iremos passar por os significados de tranquilidade. E possui o anseio por libertação. Porque senão é só uma curiosidade intelectual, e o anseio por libertação significa estar num nível em que nada mais faz sentido, em que a busca por liberdade é a única coisa que faz sentido e causa um desassossego interno, caso não se esteja a dedicar completamente para isso. Então, a ânsia por libertação é uma chave muito importante que qualifica o buscador para a jornada do despertar.
Em relação a isto, os sábios falaram de quatro qualificações para a realização. Quando estas estão presentes, a devoção à realidade se tornará completa, enquanto estiverem ausentes, falhará. A devoção à realidade. Neste caso, a devoção tem muitos significados, mas neste caso, a devoção à realidade tem a ver com a sintonia constante com a realidade, o compromisso constante, a sintonia constante, não interrompida pelos desvios ocasionais que se voltam para os prazeres, a segurança e etc. Um compromisso inabalável. Atingindo este nível, será bem-sucedido. Não tendo este nível, falhará. Significa o quê? Precisa de desenvolver e de chegar neste nível. Primeiro é mencionada a discriminação entre o eterno e não eterno. Ou seja, tudo o que é transiente, efêmero, e aquilo que é eterno. Discriminar entre um e o outro, saber o que é um, o que é o outro. Em seguida, a renúncia do saborear dos frutos das ações aqui e no pós-vida. Então, a renúncia de todas as suas ações, não é? E já nem estamos a contabilizar ações mundanas, ações que suportam, que têm a ver com a busca por liberdade, porque essas ações normalmente são boas ações, e ações ruins e ações boas mantêm-te amarrado da mesma forma. Superficialmente pode-se dizer, ah, más ações geram karma, não é? E eu terei que vivenciar o fruto dessas más ações através de sofrimento. Mas as boas ações também geram karma. E eu terei que experimentar os frutos dessas ações através de algum tipo de prazer, bem-estar. Ambas te amarram da mesma forma. Então, a renúncia dos frutos das ações aqui ou depois, o que é o depois? O depois é o chamado pós-vida, não é? Quando, de alguma forma, através das boas ações daquele ser, vai para planos superiores de consciência, que na cultura ocidental é chamada de paraíso, usufruir durante um tempo, enquanto aqueles frutos existirem, acabando os frutos, volta de novo para continuar a sua jornada. Então, renunciar a ambos para que a sua viagem como consciência individual cesse. Depois vem os seis tesouros da virtude, começando com a tranquilidade. Por último, certamente, é o anseio por libertação, né? E vamos falar sobre isso. Tanto vai falar sobre isso. Brahman é real, o universo é irreal. A convicção inabalável que isto é verdade é chamada de discriminação entre o eterno e não eterno. Então, o universo existe para o personagem, o complexo corpo-mente. Tal como num sonho. O corpo de sonho, que surge no sonho, e o ambiente de sonho, sabes que é um sonho, não é real. Da mesma forma, aquilo a que chamas realidade, que agora é o que chamas de estado de acordado, tudo isso, tanto o corpo que experimentas como o teu, tu, e o meio onde ele se encontra, não é real. Apenas Brahman é real. E o que é Brahman? Qual é a tatualidade disso? Neste momento, isso não é o mais relevante, até porque não é para a mente nem para os sentidos. Mas saber o que não é te leva a abstrair daquilo que não é. Abstrair daquilo que não é, tendo esse propósito em mente, já é o sintonizar, o começar da sintonia com Brahman. Porque primeiro a mente tem que se desenraizar dos seus aspectos grosseiros, da visão do personagem e disto como real,
para que se vá sutilizando e possa começar então a contemplação e a experiência direta. A renúncia é desistir de todos os prazeres dos olhos, dos ouvidos e dos outros sentidos. O desistir de todos os objetos de prazer transitório. O desistir tanto do desejo por um corpo físico, quanto por um corpo superior como o de um Deus. Então, desistir de todos os prazeres dos olhos, de todos os sentidos, olhos, paladar, olfato, tato e audição. Todos os prazeres que têm a ver com estes sentidos. Desistir. O desistir de todos os objetos de prazer transitório, animados ou inanimados. O desistir tanto do desejo de um corpo físico, né? Tanto da proteção deste quanto de um futuro. Ou por um corpo superior quanto de um Deus. Né? Não faz parte da cultura ocidental, mas na cultura oriental da Índia tem a visão das deidades, do papel que elas representam e muitos buscam chegar e desempenhar essas funções e almejam por corpos superiores nesse tipo de experiência. Tudo isso precisa de ser abdicado para libertar. Vou voltar a repetir porque acho que vale muito a pena. Para ter noção da dimensão da renúncia que estamos a falar. E a questão não é, não tem, é para desenvolver. Porque sem desenvolver, não tem chance de sucesso. A renúncia é desistir de todos os prazeres dos olhos, dos ouvidos e dos outros sentidos. O desistir de todos os objetos de prazer transitório. O desistir tanto do desejo por um corpo físico quanto do corpo superior de um Deus. Em seguida, vem o desapegar a mente de todas as coisas objetivas pela contínua observação das suas imperfeições. Entre elas, exatamente o facto de serem efêmeras, de serem transitórias. Dirigindo gradativamente, com consciência e firmeza, a mente para Brahma, o seu objetivo. Isto é chamado de tranquilidade. Então, a partir do momento que os impulsos de investimento nos objetos transitórios, a perseguição, o fascínio, o investimento em objetos de prazer sensorial, na medida que isso surge, o desapegar a mente imediatamente disso pela observação das suas imperfeições. Não só pelas atividades em si, quanto pelos frutos já conhecidos. A natureza, quer seja do sofrimento, quer seja do prazer que é experimentado. Então, ter sempre o olhar crítico em relação a isso, para que a mente largue aquelas coisas e se volte. E permaneça em sintonia. Isso é tranquilidade, pois esses impulsos deixam de ter a capacidade de levar a atenção para esses investimentos. Dentro do mesmo, ainda do mesmo verso, para desapegar ambos os tipos de órgãos sensoriais, os de percepção e os de ação, das coisas objetivas, retirando-os para que repousem seus respectivos centros, é chamado de autocontrole. A próxima coisa que é necessária. Então, autocontrole é não se deixar arrastar por essas pulsões. Não é? Então, desapegar ambos os tipos de órgãos sensoriais, os de percepção e os de ação. Não só o que está ligado à visão e à percepção dos objetos sensoriais, mas também em termos de ação na direção deles. Retirando-os deles para que eles repousem seus respectivos centros. Isto é muito importante. É como se ficasse num estado adormecido. Não é? Quando estás em meditação,
estás-te abstraindo de todos os objetos, de todas as coisas objetivas, tanto a tua ação quanto a percepção dos mesmos. Estás caminhando nessa direção, né? E quando consegues, esses centros repousam no seu centro e tranquilidade permanece. E a capacidade de fazer isso é o autocontrole. Não se trata de ausência de estímulo ou ausência de pulsão, mas de controle suficiente para não se deixar arrastar por isso. Ainda continuando. Verdadeira equanimidade consiste em não deixar a mente reagir aos estímulos externos. Não só aos negativos, quanto aos positivos. Não é? A história da equanimidade é muito usada para suportar as aflições, ou seja, os contactos que são interpretados e vivenciados como negativos. Mas tanto esses como os positivos traz desequilíbrio na mente quando ela só oscila ou para um lado que é ruim ou ah, que legal. Então, não reagir a nenhum desses estímulos positivos ou negativos é equanimidade. Esta, muito importante também. Suportar todo o tipo de aflições. Vejam, isto tudo é dentro da tranquilidade que eu falei anterior. E aqui está demonstrando o que é que significa tranquilidade e qual o nível em que isto está para este nível de ensinamento. Para poder contemplar Brahman. E mais uma vez, não tendo, irá falhar. Então, quando não tem e a ânsia por liberdade está aí, precisa desenvolver isto. Suportar todo o tipo de aflições, desconfortos, sem reação, queixa ou lamento. Isto é chamado de paciência, tolerância, capacidade de suportar. Fiz esta tradução por várias palavras porque nenhuma se adequava à palavra original no nosso idioma. Então, para dar uma noção do que é. E isto é algo que, não tendo, precisa desenvolver. Toda a prática espiritual, todo o dia de um buscador, traz oportunidades para desenvolver estas capacidades. A meditação intensa, à medida que vai aprofundando, muitos desconfortos são sentidos na estrutura física. Uma ótima oportunidade para treinar a paciência e o poder suportar. Quando sofres alguma coisa que identificas como injustiça, agressão, mais uma oportunidade para aprender a suportar sem queixa, sem reação, sem tentar interferir nas circunstâncias externas. Lembra-te, abstração de tudo o que é externo. Em seguida, uma forte convicção baseada no entendimento intelectual que os ensinamentos das Escrituras e do Mestre são verdadeiros. Isto é chamado pelos sábios de fé que leva à realização da realidade. A dúvida é uma grande sombra do caminho, uma grande barreira para ser ultrapassada. E neste nível, com dúvida, falhará. Então, a convicção baseada no entendimento intelectual tem que ser entendimento intelectual porque não há realização direta de Brahman. Então, só resta um entendimento intelectual, não é? Há muitas coisas que ressoam aí dentro, outras nem tanto. E se te fores a pautar apenas por aquilo que ressoa e pondo para o lado o que não ressoa, o que significa é que estás-te a pautar pelo teu nível de conhecimento e entendimento presente. Se estás cego, se não vês a realidade última, tens que partir do princípio que o teu entendimento não é de confiança. E as Escrituras, não só a sua presença, consciência, dimensão espiritual, quanto a tradição de incontáveis buscadores
que através dela chegaram no final da sua jornada e compartilharam, atestando a veracidade das Escrituras, que depois estão sujeitas à interpretação. E é aí que um mestre desperto é o que faz a diferença. E isso é o que é chamado de fé. O contínuo concentrar do intelecto e o fixar do intelecto em Brahman puro é chamado de auto-entrega, rendição. Isto não significa acalmar a mente como bebê com pensamentos ociosos. Não tem nada a ver com isso. Até porque a entrega é um ato bem difícil quando é real, não é? E sem os outros anteriores, é impossível o contínuo concentrar do intelecto e o fixar do intelecto em Brahman puro. Porque enquanto não tiver as coisas anteriores, significa que ainda está num estado de dependência muito grande e a mente não consegue largar os objetos de prazer sensorial. Logo, ela não consegue permanecer, dificilmente conseguirá contemplar Brahman puro. Talvez por bênção, como acontece muito, de experiência, de absorção, de plenitude, que depois desaparece. Como bênção, não como o sucesso das tuas práticas espirituais. Continuando. Ansiar por liberdade é a vontade de ser livre das malhas da ignorância. Começando pelo ego e seguindo até ao próprio físico, através da realização da nossa verdadeira natureza. Começando com o ego, a consciência individualizada, aquilo que se encontra ainda antes do complexo corpo-mente, mais ou menos, é porque estes esquemas são relativos, não é? Mas começando com o ego e seguindo até ao próprio corpo físico. Através da realização da nossa verdadeira natureza, pois isto só é possível através da realização da nossa verdadeira natureza. O que é possível antes disso é a discriminação entre o transiente e o eterno, ou seja, começando pelo ego, a consciência individualizada, mente, corpo físico, e depois todos os prazeres e contato de objetos além desse corpo físico ou os objetos que são cobiçados pela própria mente, o engajamento em objetos de natureza mental. Então, antes da realização da tua verdadeira natureza, que é o que quebra exatamente isso, a observação da real natureza do que é observado, o ego e as suas estruturas, né? A discriminação entre o não eterno, essas estruturas, colocando-as para o lado. Apesar deste anseio por liberdade, poder estar presente num grau leve ou moderado irá crescer intensamente pela graça do Guru, pela prática da renúncia e das virtudes tais como tranquilidade, mencionadas anteriormente, reveja, etc., e frutificará. Então, mesmo que este anseio esteja num nível leve ou moderado, pela presença do Guru, pela graça do Guru, para quem já encontrou o seu Guru, não é? O ser desperto, este anseio por liberdade irá aumentar. E qual é a relevância disso? Mais uma vez, isso é o motor de tudo. É aquilo que te vai levar além daquilo que não consideras possível. E só assim o despertar. Porque se não vais além daquilo que é possível, estás preso nas malhas da tua ignorância.
pela graça do Guru, pela prática da renúncia, como eu falei há pouco, ao renunciar e continuar a prática da renúncia, o desejo poderá aumentar substancialmente. E das virtudes tais como tranquilidade. Não só ter essas virtudes, como continuar a praticá-las. Porque dá para ir para a frente e voltar para trás. Onde a renúncia e o anseio por libertação estão presentes num grau fraco, a tranquilidade e as outras virtudes são apenas aparentes, como miragens no deserto. Não é? Tem muitos buscadores que aparentemente são super tranquilos, não é? Super zen. Não é? Mas se não tem renúncia, e se o anseio por liberdade for num grau reduzido, porque se for num grau alto, vai ter que levar à prática da renúncia. Não tem como tocar os dois barcos ao mesmo tempo. Não é? Mas se estiver num grau baixo e a renúncia não estiver, a tranquilidade observada é apenas aparente. Como miragem no deserto, é o exemplo que é dado aqui, como miragem do, ou seja, realmente pode parecer, mas não tem nada, absolutamente nada disso. Tanto que existem muitos relatos de pessoas que experimentaram que alguém lhes disse: nossa, você parece tão tranquilo, tão zen, e lá por dentro. É? Dentre todos os meios de libertação, a devoção é suprema. Buscar com sinceridade conhecer a nossa real natureza, isto é chamado de devoção. Mas antes disso, lembrem-se a invocação a Govinda. Então Deus já está presente neste coração. Este coração está cheio da devoção por Deus, pelo divino. Já está purificado nesse sentido. Porque só isto é pego hoje em dia, né? E é uma devoção seca. Então, para chegar neste nível, o outro já tem que lá estar. Caso contrário, só vai gerar aridez, não vida. Então, buscar com sinceridade conhecer a própria natureza, ou seja, o que é com sinceridade? É usando todas as suas forças, de uma forma contínua, ininterrupta, de forma devota e não se distrair com mais nada. É chamado de devoção. Enquanto não estiver neste nível, deve ser desenvolvido. E aí entra a devoção por Deus, o encher do cálice com essa devoção. Em outras palavras, a devoção pode ser definida como a busca pela realidade do próprio Atman. Aquele que esteja em busca de realidade do Atman, que possui as qualificações acima mencionadas, deve se aproximar de um guru iluminado de quem ele possa aprender o caminho da libertação. Pois o guru iluminado é aquele que... interessante o exemplo, não é? Imagina que tens um mapa, que são as escrituras, que te mostra o caminho, não é? Só que não tens luz, então não consegues enxergar, mesmo com o mapa à tua frente, que tem a ver ainda com um monte de coisas que não estão no seu devido lugar, e as motivações principalmente. Então vai-te dar uma interpretação incorreta do teu mapa, das escrituras. E o guru iluminado é aquele que vai trazer a luz ao mapa, esclarecendo, não é? Para que lado deves de voltar, quanto deves caminhar, em que direção, etc, etc. E esclarecendo todos os equívocos. Muito bem. Continuaremos num próximo. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate
Om Shanti, Shanti, Shanti.